the address it goes to? Address, where we send them, Texas, where, USCIS, you still have any address? You have any new message? Did you? Send it to me again. I sent you a new message. Messenger? No, SMS. What, WhatsApp? No. It's not in there, I'm looking, I don't see it. Doesn't even go back far, I don't know why. This is a little shit. Where do I mail my I-765 form? I sent a text for you. I know, baby, I don't have it anymore, okay? I gotta find it again. Gente, hoje eu tô na faxina. Meu domingo é assim, ó. Tirei todas as coisas de Natal dali. Agora eu vou limpar esses vidros, ó. Tá muito sujo. Passar o pano aqui. Domingo real. Eu não tenho tempo na semana, gente, pra fazer muita coisa. Então, hoje eu vou fazer aquela faxina. Told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me.
don't know if I'll dance with the lights on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so alive, always there in my mind, but I just don't know. On. If you're gonna be moving on solo, wait a second, cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Sunday.
lixo, joguei um monte de coisa fora. Agora é o meu lixo que vocês vão ver o que que eu jogo fora aqui nos Estados Unidos. Olha isso. Tem muita coisa aqui, ó. Coisa que não vai usar, sabe? Gente, será que eu tô aprendendo com os americanos? Comprar as coisas e jogar fora? Ali tem umas coisas de Natal, mas a coisa também que eu achei. Vou dar uma arrumadinha nesse quintal aqui, depois eu mostro pra vocês. Então, gente, assim que ficou. O quintal tá mais limpinho agora. Aqui tem coisa que é pra jogar fora. Ali também aquelas coisas eu vou jogar fora. Aquele sofá lá, também vou jogar fora. E aí ficou desse jeito. Steady.